Bom dia, seu delegado. Bom dia, meu filho. Bom dia. Ô, seu Vigário, o senhor tá sabendo essa história do Mário com a dona Esther? Eu não gosto de intrigas, mas já estou sabendo das manobras. O senhor acha que o Mário é capaz de largar da minha filha pra casar com a dona Esther? Eu não sei. A alma humana é insondável. Casar duas vezes não pode. Não, não pode. Mas esse rapaz também, ele é capaz, porque ele tá fora de distribuição. Eu não sei. E depois nem sei se a dona Esther ainda está interessada no Mário. Mas tá certo isso, fala a verdade, tá certo. Eu não sei. Também o senhor não sabe nada, eu sei que tá fora de distribuição. Bem, meu filho, essa gente é capaz de tudo. Agora, imagina se esses espíritos que o seu Januário pega, manda os dois se casarem. Olha, o povo dessa vila aqui, eles acreditam piamente na mediunidade dele. E o pior não é isso. Diz que a mulher dele também pega. Eu não acredito. Você não acredita, mas tem gente aí que já viu ela pegar. Eu não vi, mas tem gente que viu ela pegando. Engraçado. O senhor não acredita, mas não sai lá do terreiro do homem? Não precisa ficar com vergonha, não. Eu também não acredito, mas eu vou lá. Eu vou só pra espiar. Vamos deixar isso pra lá. Vamos ver o que acontece. Tenha fé. Deus está vendo. Escuta aqui. E se nós chegasse lá, na hora que ele pega o espírito e carcasse chumbo no pé dele? Mas aqui não tem homem pra isso. É? Como é que não tem homem pra isso? E o que eu tô fazendo aqui? Você seria capaz de fazer isso? Ah, seu Vigário, eu sou capaz de fazer isso e muito pior ainda. Você sabe o que eu tô querendo fazer? Ele é um espírita fajuta, né? Sei. Eu vou lá na hora da sessão, eu pego um espírito e balanço o coreto dele. Será? Será? Você vai ver. Eles são capazes de te matar, hein? Matar? Eles vão ficar com medo de mim, tenho certeza. Aí eles vão respeitar, ainda vai pensar que eu sou pai de santo. É, pode ser. Agora eu não posso fazer nada, porque todo o meu dinheiro tá lá com ele. Que dinheiro? Ué, então o senhor não viu? O senhor tava lá na porta. Eu entrei com um saco cheio de dinheiro e saí com outro saco cheio de papel. Eu não tô entendendo nada dessa história de saco com papel, saco com dinheiro. Bom, deixa pra lá. Tá combinado o negócio pra hoje de noite lá na sessão? Tá combinado. Tá bom. Vai falhar, hein, seu... Não, não falho, não. Vai falhar, hein? Vamos. Ô, meu compadre Pirola, que prazer lhe rever. Dá pra ser, meu homem, fique à vontade. O que é que ele traz aqui? Como é que vai, seu Janor? Obrigado, e você, meu compadre? Tudo bem. Quem é que manda? Não, eu não mando nada, quem sou eu pra mandar no senhor? Você tá na sua casa, diga. Eu tô precisando comprar umas coisinhas e queria ver se dá pro senhor devolver aquele dinheiro que eu deixei guardado pro senhor. É. Eu não tô entendendo. Que dinheiro? Ah, bem, você quer um dinheiro emprestado, não é, meu compadre? Não, mas que dinheiro emprestado é esse, seu Januário? Eu quero o meu, o que eu deixei guardado com o senhor. Ora, Pirola, que é isso? Então você não lembra que na presença de tanta gente aqui, eu não quis ficar com o seu dinheiro, você levou de volta? Nossa, e o senhor não lembra que o senhor mandou eu deixar o saco de dinheiro bom aí e mandou eu sair com um saco de papel sujo? Mas que confusão é essa, seu Pirola? O senhor levou um saco de papel sujo por quê? Porque você também não viu nada, vai plantar batata. O senhor mandou eu sair com o saco de papel sujo, foi isso. Ora, Pirola, não me faça confusão, não me venha com essa conversa fiada, eu não tenho dinheiro nenhum aqui. Nossa, mas o senhor fala isso, esse senhor também não sabe nada, se mete na conversa, o senhor ficou com meu dinheiro, é isso? Sim. Bom, o senhor tá querendo encrenca, né? Encrenca nenhuma, isso é um falso testemunho que você tá... Falso testemunho é os coletes da sua avó, eu vou na polícia.
Precisa dar um jeito no seu Januário, seu delegado. Ele ficou com o meu dinheiro e vai roubar todo o povo da vila aí. Ah, não é tanto assim, não. Não é tanto assim porque o dinheiro não é do senhor, mas o meu eu quero. Como é? O senhor precisa fazer valer sua força de autoridade. Olha, quer saber de uma coisa, meu amigo? Eu não vou me meter com esse homem. Ele pode preparar um despacho pra mim e pra você também. Pra mim ele não prepara nada porque eu tô com o corpo fechado. Olha, passe bem. Tá bom, o delegado com medo de feitiçaria. Agora sim, agora endireitou tudo pra nós aqui. Vamos? Vamos? Sabe, seu Januário, ele anda falando, hein? Ora, meu Deus! Padre, o senhor mesmo viu o Pirola sair daqui com um saco cheio de dinheiro. O senhor é testemunha que eu disse pra ele que não queria responsabilidade. Como é que ele vem agora pedir o dinheiro de volta? Só se estava tomado, ou então com algum espírito ruim, pois ele não é louco. O senhor tem razão, sabe? De uns tempos pra cá, ele anda assim, meio esquisito, falando coisa sem nexo. É isso, não estou dizendo? Está com encosto. E por que não convida para uma sessão aqui na sua casa? Ele não vem? Mas se viesse, apesar da calúnia, eu faria um trabalho para livrar esse homem do mal que o persegue. O senhor quer que eu tente trazê-lo? Será que o senhor consegue? E o senhor vem também? Claro. Padre, eu estou muito satisfeito. Me ajude a provar minha inocência. Se for para o bem dos dois, até logo, seu Januário. Esteja comigo, está com Deus. Vocês ainda poderão ser felizes? O que a senhora me pede é tão desumano. Pobre menina. Ela gosta tanto de Mário. Eu sei. Eu gosto muito dela também, mas... Mas o quê? Nada, nada. Você não é mãe. Não pode compreender. Fale claro, dona Ingrácia. Eu não posso ver o meu filho julgado num canto da sala com seu retrato na mão. Ele só fala em você. Só pensa em você. E é doloroso para uma mãe. Eu sei que você já não o ama, mas... Eu gosto de Mário, mas agora é tarde e a senhora tem que compreender. Está bem. Vou entregar a Deus. Até outro dia. Vê se aparece lá em casa mais vezes. Esse amor poderá reflorescer. Está bem, eu irei. Panhão, sempre fomos amigos e sei de sua especial afeição por minha nora. Panhão, o que é que meu pai queria com você, hein? Não sei, ele não chegou a falar. Vai ver que ele queria falar de Filomena. Parece que não tem outro assunto. Você gosta da sua mulher? Você não acha que isso não é assunto para empregado, hein? Acho. Mas como seu pai e sua mãe não sabem lavar roupa suja em casa, então eu tô me metendo. Bem, eles querem que eu me separe de Filomena. Eu não consigo entender o ódio que minha mãe sente por ela. Seu pai queria que você se casasse com a Rica. Mas você foi uma besta. Ah! Dá pra você sair de cima do fogão pra mim fazer seu almoço? Dá pra você tirar a mão da minha perna e vai pra lá, senão eu te taco o fogo. Vai! Ouvi uma conversa que não foi nada boa. Que foi? Mário não gosta da Filomena e dona Ingrácia então tem ódio. Ódio da Filô, pai. E o que mais? Ela quer que Mário deixe da Filomena por causa da Esther. Isso não. Casou, tem que ficar bem casado. Eu vou falar com esse povo. O que é que o senhor vai fazer, pai? Fica aí, não vem atrás de mim, não. Depois você vai saber o resultado. Cuidado, gente. Segura esse homem que ele vai brincar. Thank you.
manhã vou trabalhar.